um bilhete aí, vá. Um bilhete, vá. Vá, vá. Isso, uma panela de pressão, hein? Rapaz, quem ganhou será aqui, hein? Pedro A. Afonso. Dourado. Rapaz, a panela de pressão aqui, ganhador. Pronto. Rapaz, ganhou. Brincadeira. Gente, saiu o ganhador aqui, tá aqui presente, ó. Rapaz. Deu sorte, tá aqui, ó. É o seguinte, nós vamos levar essas panelas de pressão, vai pegar lá, viu? Acabou. Nós vamos recolher, não se preocupe não, vai entregar na sua casa, tá bom? Boa sorte. Amanhã eu vou lá que vai fechar essa panela. É. Fundo. Isso. Pronto. Pronto. Saiu. Vamos ver? É o próximo. Hã? Não, é, né? Moraes Oliveira Santos, Avenida São Vicente de Paula, número 442. Dona Noelia. Telefone. Final 0125. Saia. Então, cutuca aí, vá. Então, fecha os olhos mesmo. Fecha os olhos. Bote a mão aí lá no fundo. Vai, vira. Vira. Isso. Vá. Pega um aí, viu? Pronto. Saiu. Cauã do Santos Batista Souza. Esse Cauã, conhece? Cauã do Santos Batista Souza. Olhos. Virada lá, agora. Bota a mão aí, vá. Vá, futuca aí, futuca. Futuca. Pega um. Isso, vá. Isso, pega só um. Pega um lá, pega só um. Só um, vá. Isso, pega um, vá. Já pegou? Pronto. Vá, agora. Bota só um, bota a mão aí, segura a mão aí, pronto. Joga um aí no chão, joga um aí, pronto. Pega só um. Só um, vá, isso, vá. Pronto, um, vá. Pegou? Vá. Pronto, pegou. Pegou. Vamos cá. Olha, próximo ganhador foi Sueli A. da Silva, Rua T, B, Bela Vista. Bela Vista, ganhador, hein? Aqui, saiu. Sueli A. da Silva, Rua D, bairro Bela Vista. Telefone final 1756. Pega só um. Peraí, vá, vira aí, vira aí. Vai, vai, Jacu. Vai, Jacu. Fecha o oi, molequinho! Pega um, vá! Pega um, vá! Pegou! Então, vá! Vamos lá, Sotinho aqui? Itamara, Praça Regis Pacheco, número 200, final. Telefone 1518. Itamara, Praça Reis Pacheco, hein? Ganhou um ventilador. Telefone final 1518. Bolete, vai, bolete. Isso. Pronto, obrigado. Muito bem. A ganhadora foi Alexandre Messias S. de Jesus. Alexandre Messias S. Jesus, Rua B, número 22, Bela Vista. Rapaz, Bela Vista, viu? É. Um jogador. Saiu, mais um jogador. Não acredito, velho. É o mesmo que ganhou. Itamar. É Iramar, Praça Reis Pacheco, número 200. É Iramar. E fica aí, final 15 zonas. Foi o Leite aí. Falou isso, vá. Saiu. Mais um liquidificador. Eliane Silva dos Santos. Rua Sérgio Oliveira. É, Vila Isabel, hein? Aqui da Vila, hein? São da Vila. É. Eliane Silva, um liquidificador, hein?
Inésio Oliveira. Mano, sem trabalho. Boa. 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 Pronto. Obrigado. Vanilson. Vanilson. W. E aí, final 2360. Aqui do Valdúbio, hein? Vanilson. Final do iPhone 2360. Beijo, João! Não, pegou aí. Vamos ver? O ganhador da bicicleta infantil? Isabelle Ferreira. Rua Santo João. Praça São João. Barro Novo, hein? Casa 401, hein? Isabela Ferreira. Ganhou o infantil, hein? Isabela Ferreira, Praça São João, Alguém Monteiro. Se pegar, você levar. Vá lá no fundo, pega aí, lá. Uma bicicleta, é isso, pegou. Opa, quem você levou? Alessandro de Jesus Silva, da Rua Bela Vista, 25, Duque de Caxias. Boa bicha! É mesmo? Alessandro de Jesus Silva! Vamos no Alessandro, rapaz! Homem de Deus! Homem de Deus! Olha ele, olha ele! Homem de Deus! Homem de Deus! Homem de Deus! Parabéns, viu? Vamos entregar em casa, legal! Tá aqui, viu? O seu bem smart vai entregar você em casa, viu? Parabéns, parabéns, viu? Eu vou chamar a nossa amiga aí, vou deixar o favor, vem aqui para o sorteio. Obrigado, pessoal. Vai pegar o sorteio, isso. Quem será que agradou mais uma bicicleta? Quer entrar? Pegou! Opa, saiu! Obrigado, amigo. Fabrício Costa, Avenida Professor Otávio Monteiro. Fabrício Costa, Avenida Professor Otávio Monteiro, telefone final 8478, Ibicaí, Fabrício Costa, ganhou a bicicleta de adulto, não é isso? Saiu. É isso aí, joga aqui, Samuel, dá tempo aqui, joga aqui, Samuel. Nossa, joga aqui, vai, já vou mexer. Pronto, aí, boa sorte. Isso. Agora saiu um forno, hein? Um forno. Passa a mão, amigo. Você aqui, amiguinho. Passa a mão. Vem aqui. Pega um papel só, hein? Fecha os olhos, velho. Fecha os olhos aí. Pega um. Vai lá no baixo. Vai. Pegou. Rapaz. Saiu. Rejane Ferreira da Silva. Rua Salvo Luz, da Vila Santa Isabel, hein? Da Vila Santa Isabel, hein? Rejane Ferreira Silva ganhou um forno elétrico. Valeu, senhor. Vamos mexer, vamos mexer. Calma, até fé. Vá, fecha os olhos. Atenção, não é isso, vá. Agora eu fecho. Saiu. Ai, meu Deus. Deus vai dizer que seja eu. Fábio André, Rua Castro Alves, 557. Fábio André. Ganhou? 85,32. Micro-ondas. Um micro-onda. Boa, Fábio André. E o próximo vem aí? Qual o próximo agora? O próximo tempo. Passa na TV agora, na TV aqui na sua casa. Vá! Já! Pegou! Pegou isso, cata aí, pegou, hein? Pega aqui. Vai pegar aqui, por favor. Saiu a TV 32 polegadas. Diga aí, Dalton, que foi, ganhou? Maria de Cachacinha. Maria de Cachacinha ganhou a TV. Ganhou a TV de 32 polegadas, hein? Maria. Ô Isaac, é aqui rapidinho. Passa pro Isaac. Ô Isaac, é rápido aqui. Aqui é só com o certo, Isaac? Qual que é aqui a presença? Vai ver.
Já fui jogar aqui, você vai pegar um, viu? É o sorteio da UTV. Já fui jogar, você vai pegar um bilhete, hein? Vai, Zaque. Vá. Um, dois, três, já. Vai, Zaque. Pegou, pegou. Fica livre. Obrigado, Zaque. Quem foi ganhador? Na TV? Débora Ketelis. Vamos? Débora Ketelis dos Santos. Débora Ketelis dos Santos. Débora Ketelis dos Santos. Número 132, Avenida Raimundo Cordeiro. É. Foi aí. Foi o final, ó. Da Raimundo Cordeiro aqui, viu? Duque de Caxias. Rapaz. Vamos juntar. Vamos estar aqui agora. Meu nome da casa aqui. Luan Pedro. Praça Derbal Assis, número 40, telefone final 3120. Luan Pedro, Praça Derbal Assis, número 40, foi o ganhador da geladeira. É isso aí, galera, muito obrigado. Agradecer a todos vocês, aos todos os clientes, amigos, Serem Smart. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Não precisa de discurso, não, cara. Te entrega. Para, pro outro lado. Pega de um lado, você pega do outro. Entrega ela. Pronto. Aí tá escondendo a menina, baixa mais. E a alegria de ser contemplada? Uma alegria, não sei nem como falar. Feliz Natal, né? Obrigada. E Arvinho, o que vai dizer? Rapaz, o Serve Bem procura fazer diferente no nosso município, porque é uma forma de agradecer um ano de parceria, um ano que foi difícil, mas graças à nossa clientela a gente consegue um êxito. Valeu, boa sorte.